partido Fretilin seja muito com o povo, onde corre povo o se quia que não mungir. Declaração de ato do presidente Zona Leste, Aniceto Guterres, lhe fez a apresentação e a posto administrativo lá o TEM Quinta Lorai. Nia dehan, tema partido Fretilin, mak luku hamutu ke povo, nani hamutu ke povo, loke dalan bana roman, kata lorina roman ba povo. Aniceto dehan, agora ia era independência, Fretilin comprometido atu hamutu ke povo, atu lori moris diak ba povo, ore povo husikiak no mukit, tuir tema kampanya. Tinan rua, Fretilin viabiliza governo, mori participa e oitavo o governo constitucional. Nia resultado, o ituan kabarak hatudona. Fretilin benghira ukun se continua hanesamos programa social sira nebe durante ne implementa benghira Fretilin viabiliza o itavo governo. Fretilin se continua na fatin prinsipiu no politika nebe halona. Kona ba aganeng, makhari, haburas, hadia, habelar, hameting no halakon KKN. Husi Munisipio Lautem, Emerenciana Pintu, STL News.